I like it. Muita paz nessas horas. Eu acho que eu vou postar essa gameplay lá no YouTube, velho. Ah, velho, tem que jogar sério, velho, senão vou perder isso. Toma. Vamos ver. Certinho. Ah, não matou, não. Ah, leg. Thanks. Os caras elogiou brabo agora. E eu tô no servidor gringo, velho. Nem sabia, velho. Eu acho que eu troquei sem querer, velho. Porra. E agora que eu tava achando, tipo, pô, o que que tá acontecendo aqui? Que os caras não tão falando? Agora tá entendendo porque os caras não me responderam. Bora ganhar isso! Eita, lag do coroa. You're the best, bro. Uai, vai matar.
Ih, tá fodida, filha. Ai, lag. Muita paz nessas horas. Eu acho que eu vou postar essa gameplay lá no YouTube, velho.